Amados irmãos e irmãs, eu quero vos convidar para a Semana de Pentecoste 2023 com o tema Seja Forte e Corajoso, o Senhor marchará na vossa frente. Dia 21, na Ascensão do Senhor, nós vamos começar aqui às 16 horas, se Deus quiser, com a grande celebração. E nós vamos ficar aqui do dia 21 ao dia 25, porque 25, depois da missa de envio, nós vamos para o Tágua Parque, para a consagração das velas de Pentecoste, dia 26, 27, 28 no Tágua Parque. E você que sempre se inscreveu para trabalhar, venha se inscrever para trabalhar e nos ajude a fazer a Semana de Pentecostes. Você que é contribuinte, que adquira a camiseta do contribuinte, faça a mesma coisa, porque eu preciso da tua ajuda para realizar essa grande Semana de Pentecostes 2023. Nessa quinta-feira de adoração na nossa comunidade, de missa de cura, 19 horas, nós estamos caminhando com Jesus Cristo. Abraçando você do Brasil e do mundo que me acompanha pela sua emissora local e pelo sistema Renascidos em Pentecoste, que Deus te abençoe. Que o Senhor esteja na tua vida, na tua história, que o Senhor esteja te curando nesse dia que dedicamos a oração de cura a todos os nossos doentes. Que a força poderosa do Espírito Santo nos tire de todas as situações, nos dê força para caminhar com Jesus Cristo todos os dias. Que o Senhor esteja na tua vida, que o Senhor te abençoe, que o Senhor te dê graça, que o Senhor te dê esperança, que o Senhor esteja contigo. E agora eu te convido a louvar o Senhor nessa quinta-feira. Vamos junto adorar, glorificar, bendizer o nosso Deus, Senhor da nossa vida, o Senhor da nossa história, o Senhor que nos conduz nesse dia. É o Senhor que vem nos curar nessa quinta-feira, é o Senhor que vem nos abençoar. Então diga comigo: Senhor Jesus Cristo, louvado seja pela vossa misericórdia, louvado seja pela vossa graça, louvado seja por tudo que o Senhor está fazendo na nossa vida. Que a ação poderosa do teu Espírito habite na nossa caminhada, na nossa história. Louvado seja pelo seu poder, louvado seja pela vossa fidelidade, louvado seja pela vossa misericórdia. Eu quero te louvar pelo seu amor misericordioso, pelo seu amor eterno. Eu te glorifico. Eu te glorifico por todas as graças que o Senhor tem nos dado. Eu te glorifico pelo seu amor infinito e bondoso, pela ação poderosa do vosso Espírito. Eu quero te louvar. Eu quero te agradecer porque tu és o meu Senhor, porque tu és o meu Redentor, porque tu és o meu Salvador. Que a força poderosa do teu Espírito habite na nossa vida nesse dia. Que o Senhor nos conduza em todos os momentos da nossa vida. Louvado seja pelo seu poder, louvado seja pelo seu amor eterno, bendito seja pela vossa graça, bendito seja por tudo que o Senhor está realizando na nossa vida. Eu quero te louvar, eu quero te glorificar, eu quero te bendizer, porque tu és o meu Deus, porque tu és o Senhor da minha história, o Senhor da minha vida, o Deus que me dá força, coragem, entusiasmo, esperança, Senhor que tem me levantado e o Senhor que me levanta. Por isso eu quero te louvar, eu quero te exaltar, eu quero te glorificar, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor de todas as coisas, que renova todas as coisas, que nos cura, que nos liberta, que nos santifica. Por isso eu te louvo porque nessa quinta-feira seremos curados de todas as nossas doenças, de todos os nossos traumas, de tudo aquilo que é negativo, Senhor, de todas as forças negativas. Eu quero hoje te glorificar, te bendizer, render graça ao teu santo nome, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor que tem nos conduzido pela força poderosa do teu Espírito. Eu te bendigo, Senhor, eu te glorifico, eu te rendo graça, porque tu és o nosso Deus. Que a força poderosa do teu Espírito esteja nos ajudando, nos levantando, nos transformando e nos conduzindo, Senhor, nos ajudando a fazer a Semana de Pentecoste. Obrigado, Senhor Jesus Cristo, por isso. Obrigado, meu Salvador e meu Redentor. Obrigado, Senhor, por essa semana de graça, por essa semana de esperança, por essa semana de força, por essa semana de alegria, por essa semana de recomeço. Eu quero te louvar, Senhor, porque nós estamos dentro dessa campanha
da semana de Pentecoste 2023. Eu sei que será uma semana abençoada. Mais uma vez, vamos renovar nossa fé, nossa esperança e beber da água viva prometida para a Samaritana. O Senhor diz, aqueles que creem em mim, do seu interior corre rio de água viva. Eu quero te louvar por esse rio. Por esse rio que nós já estamos bebendo, já estamos tomando posse. Nós já estamos, Senhor, diante da graça. Louvado seja pelos que vão trabalhar. Louvado seja pelos que vão adquirir a camiseta do contribuinte. Louvado seja pelas pessoas que vão nos ajudar financeiramente a fazer essa evangelização. Confiando na tua graça, confiando no teu poder e na tua misericórdia, eu me lancei. Eu me lancei na esperança, na certeza plena e absoluta que o Senhor caminhará conosco, que o Senhor nos ajudará, que o Senhor nos dará força e coragem, que a ação poderosa do teu Espírito habitará na nossa vida agora e sempre. Eu te convido para trabalhar na semana de Pentecoste. Eu te convido a se inscrever para trabalhar na semana de Pentecoste, como eu te convido para adquirir a camiseta do contribuinte. Nós temos muitas dívidas, estamos fazendo muitas dívidas e é necessário fazer as dívidas, contrato, e você vai me ajudar trabalhando, adquirindo a camiseta do contribuinte e fazendo a sua doação para essa evangelização. Eu te convido a adorar o Senhor, louvar o Senhor, bendizer o Senhor, engrandecer o nome do Senhor. Nessa quinta-feira nós celebramos missa de cura. Toda quinta-feira, amado, nós celebramos missa de cura às 19 horas. Você que não é de Brasília, você que não é do entorno, você que não está passeando em Brasília, então você me acompanha pelo sistema Renascidos em Pentecoste, ao vivo, diretamente daqui. E nós oramos pela tua cura. Nós estamos esse dia inteiro de adoração, como ficamos o dia de ontem, como ficamos nessa noite passada de adoração, orando, pedindo ao Senhor que venha nos curar, que venha nos libertar, porque verdadeiramente nós precisamos de cura. Deus cura. Como diz a palavra, Deus fere, mas Deus cura. E esse Deus que cura, esse Deus que fez tanto milagre, que está escrito, se fosse escrever todos os milagres que Ele fez, os livros do mundo inteiro não caberiam no mundo. Então veja a quantidade de milagre que Ele continua fazendo. Ele fez e faz. E hoje nós oramos por você que está doente. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, pela graça do Teu poder, pela graça da Vossa misericórdia, pela Vossa fidelidade, haja poderosamente na nossa vida nessa quinta-feira, curando as nossas feridas, curando as nossas dores, curando a nossa história, curando todo o nosso ser. Senhor Jesus Cristo, meu Senhor e Deus, olhai para todos aqueles que padecem agora, olhai para aqueles que estão fazendo cirurgia, olhai para aqueles que vão fazer cirurgia, olhai para aqueles que estão internados nos hospitais, olhai para aqueles que estão nas UTIs, olhai, Senhor Jesus Cristo, agora. Olhai com vosso poder, com a vossa misericórdia. Olha, meu Salvador, olha, meu Redentor, para esse teu filho e para essa tua filha. E cura com teu amor de Pai. Se olhai para todas as crianças que estão enfermas, olhai para todas as crianças que estão doentes, olhai, Senhor, para essa criança e cura agora, Senhor. Quantas crianças têm tumor maligno na cabeça, Senhor? Quantas crianças já têm células cancerosas e quantas crianças lutam, Senhor, pela vida? Eu oro por elas nessa quinta-feira, Senhor. Eu oro por todas as que estão internadas, Senhor Jesus Cristo. Eu peço a Tua graça e a Vossa misericórdia. Dê possibilidade de vida para essas pessoas, Senhor. Olhe para todas as pessoas que estão em casa, sofrendo, desempregada, sem remédio, sem auxílio, sem consolo. Ó Deus, passa na frente desses Teus filhos e filhas, Senhor. E haja com o Vosso poder, haja com a Vossa misericórdia, haja com a Vossa graça e liberta, e cura, e transforma, e ajuda. Meu Senhor e meu Deus, confiando no Vosso amor eterno, confiando na Vossa fidelidade e misericórdia, confiando no Seu amor infinito, eu oro. Eu oro clamando, Senhor, por todos os doentes.
mas também peço por todos os desempregados, todos aqueles que já desistiram de procurar emprego nessa cidade ou em qualquer cidade desse país, Senhor. Tenha misericórdia dos que passam fome, tenha misericórdia dos sofredores, tenha misericórdia de todos os que padecem, tenha misericórdia, meu Salvador. Que na força poderosa do teu nome, essas pessoas possam ver que o Senhor caminha com elas, que o Senhor está com elas. Por isso, cure, abra as portas, levante de todas as angústias e tristeza, depressão, sofrimento. Meu Senhor e meu Deus, eu entrego nas vossas mãos, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor da nossa vida. E nessa quinta-feira, entrego na tua presença os que estão sofrendo. Esse mundo que sofre, Senhor. Esse mundo que não sabe mais te procurar. Esse mundo, Senhor, que se afastou de ti e tem se afastado. Tenha misericórdia, Senhor. Famílias inteiras têm se afastado de você. Cidades inteiras têm se afastado de você. País inteiro, Senhor, tem se afastado de você. Por isso eu te peço que na vossa imensa misericórdia haja com poder na vida delas. Jesus Cristo, Filho de Deus, confiando no vosso poder, confiando na vossa graça, confiando na vossa misericórdia, venha nos tocar, venha nos curar, venha nos abençoar, venha nos ajudar. Nessa quinta-feira eu te peço, Senhor, que todos aqueles que entrar aqui no centro de evangelização, que sejam curados, que sejam abençoados, renovados e tocados, que todos aqueles que estão padecendo, Senhor, que encontrem em ti, Senhor, a renovação, a força, a graça, a transformação. E que o Senhor te abençoe e te proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor volte o seu rosto para ti e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E nós nos encontramos na missa das 19 horas, diretamente do Centro de Evangelização para o seu coração. E até amanhã, se Deus quiser. Se forte e corajoso, o Senhor marchará à vossa frente. Vem aí a Semana de Pentecostes 2023. A abertura da festa será no dia 21 de maio e segue até o dia 25 no Centro de Evangelização Renascidos em Pentecostes. Nos dias 26, 27 e 28 de maio, a festa se muda para o Tagua Park. Organize a sua caravana e venha participar da Semana de Pentecostes 2023.